Sabedoria do Deserto: 52 Histórias de Monges para uma Vida Plena, por Anselm Kuhn. Tradução Ove Wagner. Editora Vozes. Canal Leconde. Caros ouvintes, já adquiriram o livro? Já fizeram a sua doação aqui para o canal? Centavos farão diferença. Isso é possível via Pix? Apoia-se, vaquinha. Também é possível você nos comprar um livro de presente, como fez o José com este que aqui ouvimos agora. Os links todos estão no descritivo, incluindo este, livro, este link para a lista da Amazon. Caso tenha algum livro que você queira que eu inclua lá, basta solicitá-lo. Peço também para que curtam, compartilhem, comentem e inscrevam-se no canal, porque tudo isso faz diferença. Muito obrigada pela presença. Que Deus vos guie, vos guarde sempre. E peço também para que orem por mim e por todos nós. Obrigada pela presença. 38 História Curar e Salvar. Um irmão foi falsamente acusado de fornicação no cenóbio. Ele se levantou e se dirigiu ao antigo pai Antônio. Também vieram outros irmãos do cenóbio que pretendiam curá-lo e trazê-lo de volta para casa. Eles começaram a acusá-lo. Foi assim que fizeste! Casualmente, no entanto, também se encontrava ali o antigo pai Pafúncio. O que falas, ou que palas, não sei. Cabeça! E ele lhes apresentou a seguinte parábola. Na margem do rio deparei-me com uma pessoa que se encontrava na lama até os joelhos. Quando, porém, chegaram pessoas para dar-lhe a mão, elas o jogaram na água até o pescoço. O antigo pai Antônio disse sobre o antigo pai Pafúncio: Eis que este é um verdadeiro ser humano que pode curar e salvar almas. Então eles passaram a refletir em função da palavra do antigo pai. E se jogaram aos pés do irmão. Estimulados pelos pais, eles levaram o irmão para o cenóbio. Os irmãos pretendem curar o irmão equivocadamente acusado, culpando-o e expondo-lhe a sua culpa. Abas Pafuncio nem quer examinar se as acusações são ou não legítimas. Sua parábola seria válida também se as acusações fossem justificadas. Não me cabe jogar mais ainda ao fundo do atoleiro aquele que já se encontra na lama até os joelhos. Minha tarefa é puxá-lo para fora e então se pode lavar a lama conjuntamente. Nessa parábola do antigo pai, torna-se perceptível a misericórdia que lhe é própria em relação a pessoas que caíram. Os monges sabem que todo aquele que se encontra na lama por culpa própria é um espelho para as outras pessoas ocorre que o irmão conta a história é acusado injustamente hoje em dia presenciamos constantemente que alguém é acusado publicamente mesmo que nada seja comprovado e a acusação seja injusta é bombardeado por muitos como imundo eles projetam sua própria imundice sobre o acusado e dessa forma o enterram ainda mais na lama. Quando estamos na lama, gostaríamos de encontrar pessoas que nos estendem a mão para nos tirar dali. Anelamos por pessoas que sujam suas mãos por nós para nos libertar da lama. Abas Pafuncio não moraliza. Ele abre os olhos dos irmãos acusadores com uma parábola. Abas Antônio, o maior dos pais antigos, louva Abas Pafuncio. Ele realmente sabe curar. E salvar pessoas. O louvor de Antônio provoca discernimento também nos outros. Agora eles deixam de afundar o irmão na lama, prostram-se diante dele para expressar seu valor e, dessa forma, o reabilitam. E ele, cheio de confiança, retorna com eles à sua comunidade.